Misericordiosamente limpa pelo meteoro chamado Apophis. Nós tínhamos planos. Todos frustrados por um homem. Nicholas Rain. Com um botão, nosso futuro acabou. As arcas emergiram. Os ecopods apareceram. Prematuros, devolvendo vida às terras áridas. Começando o ciclo da vida de novo, como tínhamos planejado fazer com nossa espécie. Os nossos planos foram frustrados pelas massas ingênuas e arrogantes. A limpeza de nossas espécies enfraquecidas foi impedida. Nossa ajuda foi recusada. Eles escolheram a própria existência patética e não o futuro da raça. Que arrogância. Eles nos consideraram derrotados. Nós os deixamos achar isso. Mas nos mudamos para o subsolo. Nós assistimos suas brigas mesquinhas, guerras de território sem sentido, tentativas infantis de ordem do caos. E crescemos fortes. Nossa ciência, especialidade, tudo com um único propósito. O abate cirúrgico dos fracos. Homem renascido, nós derrubamos suas defesas. Tomamos seus compostos, nós pegamos as arcas. Nós arrasamos seus assentamentos e cidades. Esta noite marca o começo da limpeza. Esta noite marca o renascimento da autoridade. O que é que tá acontecendo lá fora? Nada de bom. É melhor se preparar e ir. Acha que é um teste? Não parece ser só um teste. Parece ser pra valer mesmo. Melhor a gente ir. Tá na hora, né? É. Pega as suas coisas. O que é isso? Vamos, Walker. Vamos sair daqui. Pegue seu equipamento.
Caso você não tenha notado, estamos sob ataque pesado. O inimigo rompeu nossas defesas e precisamos de tudo o que estiver disponível para combater. Pegue o seu Wingstick e pistola e vamos! Eu cuido da porta. Não, Lily, essa era minha. Tem que andar mais rápido, Walker. Mas tem muito mais de onde veio isso. Eu tô dizendo. Essa é das grandes. Tá bom. Então vamos descer o cacete. Anda logo! Vamos nessa. Antes você do que eu. Nada. Vai ser difícil contar. Nunca foi muito de contar. Walker, precisamos de você no parque. Pra ontem. Estamos indo. A Lily vem junto. Enviar um jersey para avisar os outros assentamentos. Eles precisam saber. A coisa é grande, então. Acabei de ouvir no comunicador. É o maior ataque que já viram. É sério. Então vamos lá. A gente vai ganhar uma medalha. O quê? É o Ranger! Não é qualquer Ranger! É o Jersey! Gente, arrancou a cabeça dele! Foi-se o Ranger Jersey. Ele não vai se desfibrilar dessa. Só depende de mim agora. Eu vou pegar a armadura. Se for... Merda. A mãe vai te matar por se meter com o equipamento Ranger. Ah, mas ainda tá cheia do Jersey e tudo. É, mas é o que a gente tem. Agora vai! É muito melhor do que eu esperava. Lily! Eu preciso de você na garagem! Walker, se manda pro parque! Acho que é só eu. A caminho! Aê, Walker! A sargento mãe quer você no pátio. Se manda. Thank you.
armadura como pôde. Por que será? Tá com inveja, Lily? Mas é claro. Eu teria sido a Ranger mais nova a fazer o juramento se não fosse essa merda com os nanotritos. Walker a caminho. Sobre as armaduras Ranger? Depois de carregar, dá pra usar a sobremarcha e despedaçar os inimigos. Come here!
Jai, preciso de munição traçante. Tirem os feridos do combate. Vamos! A arma do muro precisa de munição. Vai, vai, vai! Você, qual a situação do Ranger Jersey? Me apresentando. Vem cá! A armadura do Jersey. Jersey, ele foi morto. Se teve coragem de vestir essa armadura, vai ter coragem pro trabalho dele. Que porra é essa? Nunca vi nada tão grande. Mas é alvo fácil. Ah, não! Ele deveria estar morto! General Cross! Continue! Eu quero os primogênitos! O resto morre! Filho alto da... lá! Isso é uma ordem! Não pode ser merda! Aguenta! Vamos ver se isso dá partida. Afasta! Não! Caralho! Tava cortado! É, tava. Mas a sua nova armadura precisava. Então é isso, né? Foi tudo o que sobrou? Só uns 20 sobreviventes. Estamos cavando as ruínas. Eu vi a Prowley. Foi o General Cross. Ele... ele matou ela. Matou minha mãe. Eu não sei como. Mas temos que impedir eles. Eu vou pessoalmente acabar com aquele velho desgraçado. Eu nunca acreditei nas histórias que a autoridade iria voltar. Eles voltaram. E temos que fazer alguma coisa. Mamãe sabia o que... os Rangers sabiam. Espera aí. Eles tinham arquivos, logs. Eles guardavam no presídio. O PC Ranger? Surtou? Só Rangers podem entrar. Escuta, Lily. Sou o último Ranger aqui. Puta merda! É verdade.
Tem certeza que você tá ok? Tô sim, Walker. Vai lá fazer as paradas de Ranger enquanto eu vejo o que fazer aqui. Certo. É melhor você ter alguma coisa pra mim aqui, Prowling. Intruso desconhecido. O protocolo do presídio é... Digo seu nome, patente e por que veio. Rato de Muro, Cabo Walker. Eu vim atrás de informações sobre... Sobre a Sargento Irvina Prowley, da Unidade Ranger. Processando. Anulando o protocolo de segurança. Walker, se você ver essa mensagem, fomos atacados com muita força dessa vez. E devo estar morta. Vinhal está em ruínas. E também você deve ser a última unidade dos Rangers. A autoridade voltou... E deve ser impedida. Todos estes anos eu te mantive longe dos Rangers, esperando que você não fosse morrer em um ataque destes, visando atacar Rangers e velhos. Você é arma secreta. Desculpe não ter contado. Agora você tem acesso em Vinhal à arca e à tecnologia dentro dela, a geladeira. Imagine passar centenas de anos nessa coisa. Fomos eu, seus pais, todos os originais, congelados como picolé. E daqui nós emergimos e escorraçamos a autoridade. Dentro da arca tem um distribuidor de ID exceção, que é o meu maior presente para você. O dispositivo aumenta os nanotritos no seu sangue e dá a você... poderes sobre-humanos. Não tem outro jeito de dizer. Entre na arca e ative. Vejamos que tipo de surpresa você tem para mim aqui, Prowling Fantasma. Ela tá morta, mas ainda tá no comando. Eu só tenho que botar a mão nesse buraco estranho e torcer pra dar certo. Vou tentar, né? Bem-vindo à Câmara de Simulação. Aqui você será capaz de treinar e adquirir proficiência no uso de suas armas de arca e ID acessões. Você instalou o ID Acessão Passada com sucesso. Com a sessão passada, você conseguirá esquivar-se de ameaças e ficará mais difícil de atingir. Bom, de novo, por favor. E de novo. Muito bem. Uma simulação.
ação permitirá que você treine o uso de sua ação passada para esquivar-se de fogo inimigo. Precisava mesmo arrombar o meu braço? Volte para o saguão. Eu tenho mais informações para você. É estranho receber informações de uma tia que já morreu. Esse é o primeiro ID à sessão. Para você, há mais. Existem muitas outras arcas espalhadas. Encontre-as. Cada arca contém recursos preciosos que ajudarão na luta contra a autoridade. Mas você não pode lutar só. Vai precisar de ajuda. Se Lily estiver viva, ela vai ser muito importante para você. Mas há outros aliados. Gente que você só ouviu falar. Lá no fim da guerra da autoridade, alguns de nós do círculo mais interno da resistência iniciamos o que chamamos de Projeto Atar. Projetado para acabar com a autoridade. Nós sabíamos que eles não iriam só desaparecer, mesmo com as perdas sofridas. E sabíamos que o General Cross tinha uma tecnologia que permitia que ele vivesse para sempre, ou algo próximo disso. O Projeto Adaga foi descartado quando Vinhal fechou as portas para Forasteiros. Mas uma espécie de pacto entre os três Adagas originais e eu se manteve. Primeiro, John Marshall de Punta Cana. É um cavalo de guerra durão que liderou a primeira luta contra a autoridade. Ele entende a importância da tecnologia e subterfúgio como ninguém. É ele quem vai manter você fora do radar da autoridade. Segundo, Luzun Haga, de Sorvedouro, filha de Dan Haga, herói de guerra. Ela foi de guerrilheira à prefeita da maior cidade do Erno. O acesso dela a veículos militares vai ser indispensável. E o Dr. Anton Kivazir, ex-cientista da autoridade que virou guerreiro da resistência. Ele é um gênio que se trata de tecnologia de nanotritos e mutações. Ele é um dos pilares do Projeto Adar. Você vai querer saber mais no caminho. O CPU da sua armadura Ranger tem logs que vão responder a muitas das suas perguntas. Boa sorte, Ranger Walker. Que droga. Então você achou uma boa ideia jogar tudo isso nas minhas costas e sair de fininho, né, tio Aproly? Bom, acho que tá na minha mão agora. Lily, eu preciso encontrar três pessoas. John Marshall, Dr. Kvazir e Luzun Haga. Todos são parte do Projeto Adaga, criado pra acabar com a autoridade. Não acha que tá pedindo muito? É, sua mãe não tá aí pra brincadeira, nem depois de morta. Muito cedo, Walker. Desculpa, Lily. Mas, olha só, eu já posso dar uma volta pelo ermo. Eu acho que tem alguma coisa pra você. Vem cá. E aí, novidades? Bom, já temos várias ideias para projetos que, com a sua ajuda, podemos tirá-los do papel. Eles serão a sua chave para a sua sobrevivência. Então, vamos pegar seu carro.
a Fênix está pronta. Aqui tem mais projetos que podem ajudar a gente. Você precisa ficar mais forte e eu preciso botar Vinhal de volta nos trilhos, mais ou menos. Se der sorte, seus três contatos do Projeto Adaga vão oferecer alguma ajuda do tipo. Porque, olha, vai precisar de mais para encarar a autoridade. Obrigado pela dica. Certo? Vamos nessa, então. O mundo lá fora é grande e perigoso. Toma cuidado. E não vai passar a perna nas pessoas. Você é Ranger agora. Haja como tal. Ah, e o John Marshall em Punta Cano é o adaga mais próximo. Talvez deva começar por ele. E cuidado. Precisamos de você. Estou mantendo os sobreviventes a salvo. Vá manter o ermo a salvo. Certo? Você, Ranger da nova geração. Eu sou a Fênix. Eu sei que tenho beleza, mas meu forte mesmo é a direção. Vamos dar uma voltinha, você e eu.
De olho num bloqueio. Parece intencional. Uma emboscada. É, você deveria tentar desfazer esses bloqueios. Aqui na estrada. Tudo limpo. Isso! A coalizão vai gostar de ouvir. Vazir ainda está por aí e precisamos encontrá-lo.
Não, tem uma torre enorme parada lá. Tem autoridade escrito nela, de cabo a rabo. Parece ser uma torre de sentinela, restos da guerra. Elas costumam atirar no que chegar perto demais, então toma cuidado se estiver indo pra lá.
Sirenes ativadas e prontas para ação. A torre enorme tá fora de jogo. Ótimo! Elas costumam ter tecnologia do velho mundo. Recupere o que puder. Thank you.
Sistemas em regeneração. A armadura tá piscando, reagindo a um sinal por perto. É coisa da arca, né? Isso. Foi projetada para detectar esses sinais. Pode ser uma velha arca. Se estiver intocada, pode ainda ter armas e equipamentos. Você precisa ir lá dar uma olhada.